A nota máxima dele, ele tem 4 décimos a mais que o Oshimura. Vamos ver agora o Diego Hipólito, é o Brasil inteiro torcendo pelo brasileiro. Vamos ver o Diego. Aí a apresentação do brasileiro Diego Hipólito, com alguns senões, torcida brasileira agitando a bandeira. Faltou alguma coisinha ali para uma apresentação melhor, né, Mozinho? Ele sabe que aqueles passos, como a gente vinha comentando antes, a execução hoje vai fazer muita diferença. E ele sabe que aqueles pequenos passos, ele não teve também grandes falhas, mas na soma podem fazer diferença lá na frente. A gente ainda tem alguns ginastas para passar na final, esses passos, esses desequilíbrios, pequenos desequilíbrios nas chegadas, né? Mas o Diego é um cara muito experiente já, ele entrou, a gente viu que ele entrou com muita força, né? Muito afim mesmo de fazer essa final. Ele já tem 2 elementos com o nome dele nesse aparelho, então ele já tem uma credibilidade, né? Ele tem esse reconhecimento, não só do público, mas como da arbitragem, de todos aqueles que conhecem e fazem a avaliação, né, desses ginastas. Então, tem um peso, o Diego tem um peso no Campeonato Mundial nesse aparelho. Com certeza, esse é o aparelho dele, ele já tem ali anos, né, de finais, de medalha, enfim. Ele é um atleta diferenciado, com certeza. 15.500 foi a nota do Shimura, 15.366 a nota do Legendre, 15.366 empatado com o Legendre na segunda posição. O Diego.